think the world of you, but somewhere down the line we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Bom dia, pessoal! Ainda não fui fazer minha caminhada, porque eu acordei hoje um pouquinho tarde e de repente o sol saiu assim, sabe? Daquele jeitinho que eu não consigo, gente, ficar no sol tão quente. Nem quando eu vou em praia, sabe? Eu já chego na praia procurando uma sombra. E aqui, teve um dia que eu fui andar de bicicleta com o Vitor, né? Foi essa virada do ano que eu fui lá pra casa da minha mãe, até mostrei lá no Instagram. Gente, o tempo tava quase que chovendo. E eu ainda consegui, ó, me queimar todo o braço, sabe? Eu sou muito branquinha, então não posso ficar muito exposta no sol. E aí, né, com esse sol que saiu, eu falei, não, melhor eu ir mais tarde, porque, nossa mãe, é um perigo esse sol pra mim, sabe? E ele me cansa mais, eu já notei isso, se eu insistir e sair assim nesse sol, ele me cansa muito mais. Então ainda não fui fazer minha caminhada, mas vou começar aqui tomando meu café, porque eu faço umas coisinhas aqui em casa, depois faço minha atividade física, já tomo um banho e fico aí pronta pra descansar. Vou comer aqui um pãozinho francês, ó, com queijo Minas. Esse queijo aqui, gente, é aquela metade do queijo que eu congelei, lembra? Teve gente que falou assim, Gi, pode congelar queijo? Não sabia. Eu congelo. E vou mostrar a textura dele aqui agora pra vocês, de quando a gente descongela, igual no caso eu já sabia que eu ia usar hoje pela manhã, o que que eu fiz? Eu peguei e tirei ele ontem, né, do freezer, trouxe ele aqui pra baixo, né, que é onde refrigera, e vou consumir aqui agora. Então já quero mostrar pra vocês a textura, porque vai que você mora sozinho, às vezes deixa de comprar um queijo, porque vem muito grande, você pode partir aí na sua casa, congelar e descongelando aos pouquinhos. Eu dou muita dica assim pra minha manicure, né, pra Joana, que mora sozinha. Outro dia ela disse que tava querendo comer pizza, mas ela não sabia o que fazer com o restante da pizza. Aí eu fui e expliquei pra ela, falei, congele porções. Ela, Gi, comi pizza o mês inteiro nos finais de semana e comprei uma vez só. Olha, deixa eu cortar aqui pra poder mostrar pra vocês, ó. Ele fica mais esfarelento, quer ver? Deixa eu ver se eu consigo mostrar de pertinho, tá vendo? Aqui ele quebra com mais facilidade, ó. Mas o gosto, gente, não muda, ó. Aí eu venho colocando ele aqui no pão dessa forma mesmo. Mussarela também dá pra poder congelar. A textura da mussarela não muda não, mas a do queijo Minas muda. Então acaba que eu uso ele assim mesmo, sabe? Meio que esfarelando, porque é melhor, gente, do que jogar fora, né? Igual aqui em casa, por exemplo, queijo Minas, mora três pessoas, mas é praticamente só eu que como. Ah, e esse pãozinho tá croque-croque, eu adoro também. E vou comer esse pãozinho, gente, acompanhado de um café sem açúcar que eu passei ali na cafeteira. Inclusive, deixa eu consertar uma informação, né, que eu dei pra vocês a respeito da cafeteira. Que eu disse que ela não fazia chá, e ela faz chá, cappuccino, chocolate. Tem um monte de cápsula, tá? A única coisa que ela não faz é chá gelado. Mas aí, né, chá geralmente tem que ficar em infusão. Você pode fazer ali, colocar na geladeira e tomar seu chá geladinho. Então eu quero agradecer quem veio também embaixo do meu vídeo com a maior educação do mundo. Eu costumo dizer que eu tenho o melhor público. Vocês são muito educadas. Me informar a respeito que tem sim. Tá? Inclusive eu até coloquei o comentário de uma amiga lá em destaque para as pessoas passarem, ler e ter a informação correta. Mas é sempre bom também eu fazer essa errata aqui. Eu vou comer aqui também, ó, uma maçã. Tem tanta bagunça pra poder limpar por aqui, ó. Tá cheio de roupa de cama que eu recolhi do varal pra poder guardar, porque é debaixo da minha cama, né? E ontem, a hora que eu recolhi, o Vitor já tava deitado. E esse sol, gente, tá me trolando. Na hora que eu fui pra poder fazer a minha caminhada, o sol tava lindo. Agora já tá parecendo que vai chover, sabe? Hoje o dia aqui tá meio estranho, né? Não sabe se vai dar sol, não sabe se vai chover. Mas dependente disso, depois do almoço eu vou sair pra poder fazer minha caminhada. Porque aí se eu ficar mega cansada por conta do sol, eu já vou ter feito tudo aqui em casa. E eu quero aproveitar pra poder faxinar aqui minha sala, aproveitar que o meu sofá tá limpinho, né? E vou dar uma ajeitadinha aqui no meu quarto. Meu quarto é só mesmo arrumar a roupa de cama, tirar essa cadeira daqui que eu coloco por conta do circulador de ar pra poder chegar
ar, né, vento na gente, porque aqui faz bastante calor. Na parte da tarde, quando o sol tá bem quente, bate sol, sabe, nessa fachada aqui. Então, gente, chega à noite, é insuportável ficar aqui dentro do meu quarto, sabe, é muito quente. A gente já pensou em colocar ar-condicionado, só que não dá, porque essa parede aqui, ela é toda feita de pedra marroada. A gente costuma dizer que essa parede aqui e essa daqui, ó, ela é blindada. A gente costuma até dizer isso. Tanto é que quando foi para poder colocar o armário na minha cozinha, que fica atrás dessa parede aqui, o rapaz teve muita dificuldade, sabe? Nossa, quebrou algumas pecinhas da ferramenta dele, foi bem difícil para poder colocar. Então vou dar uma ajeitada aqui, né, pra gente passar aí o final de semana com a casa organizada, limpinha. Almoço de hoje da Maria Eduarda vai ser uma sobra que eu tenho aqui na geladeira. Outro dia eu fiz para eu e Vitor essa massinha aqui e eu cozinhei massa demais, gente. Aí o que, que é que eu fiz? Eu peguei um pouco da água do cozimento e reservei a massa aqui junto com a água, tá vendo? Isso aí deve ter em torno de uns 7 a 8 dias, tá? Ela tá legal, eu posso usar ela agora. Então aqui tem praticamente uma refeição e eu vou cozinhar mais um pouquinho e eu vou fazer em travessas individuais, igual eu fiz daquela
vez, sabe? Vou fazer duas travessinhas, porque aí é só eu gratinar o queijo e tá pronto. O recheio eu vou usar esse aqui, frango com molho de tomate, que é de um sanduíche que eu fiz pra gente poder lanchar, e sobrou. Olha como panela elétrica salva, meu gás acabou, não tem ninguém em casa pra trocar, e me julguem, pessoal, mas eu não troco gás. Eu morro de medo, sabe, de explodir a casa. Então, o que que eu fiz? Eu tava montando aqui, né, o nosso almoço. Esse almoço aqui, ele fica no forno e na grelha do forno, então não precisa de tanto gás assim. Vou terminar de cozinhar a minha massa aqui, ó. Ela tá assim, ao ponto pra cru. Vou terminar de cozinhar aqui, monto, levo pro forno e quando o Vitor chegar ele troca o gás, né? Eu não preciso ligar pra ele ou incomodar alguém pra poder vir trocar o gás pra mim. Por isso que eu sou a louca dos elétrons. Ó, ali eu tenho de feijão, lá em cima eu tenho de arroz, tem essa daqui também que me salva, tem moedor, por isso, gente, porque se o gás acabar, eu, por exemplo, que sou travada nessa questão de trocar o gás, é elas que me salvam. E rapidinho ela pegou temperatura. Geralmente quando a gente compra o gás aqui na minha cidade, o próprio rapaz troca. Só que como esse gás tá acaba, não acaba, e eu uso ele até ele apagar mesmo, o Vitor comprou ele no final de semana passado e ele ainda durou esses dias tudo. Aí eu até comentei com ele, falei, não, espera acabar pra gente poder trocar. E acabou agora, digo que na hora certa, né? Porque deu até pra substituir. 25 para as 2 da tarde, agora que eu vou almoçar, mas também fiz meu café, né? Foi bem reforçado. Coloquei aqui queijo parmesão e vou esquentar ele aqui no micro-ondas mesmo, porque não tem gás, né? Então vou aproveitar pra poder fazer aqui. Eu tenho forninho elétrico também, mas aqui, gente, tá tudo cozido. Então é só esquentar e usar essa parte aqui do ferro, sabe? Pra poder dar uma douradinha no queijo. Então eu vou fazer esse processo aqui, ó, 3 minutinhos. Depois eu uso aquela parte lá do gratinar. Tá gostoso, minha filha? Muito bom. Muito bom, né? Só que tá muito quente. Nem percebi. Ah, não é possível que não queimou a língua, Não, no caso é por causa que nas primeiras garfadas, é claro que eu soprei, né? Agora tá mais frio. Eu sempre gosto que dê aquela crostinha por cima do queijo, sabe? Hoje não deu. Ah, e adiciona um pouquinho de molho por cima pra ele poder não dar uma tostada na massa e ela ficar dura, tá? Eu acabei espalhando o molho aqui pra isso não acontecer. Maduzinha tá aqui arrumando a cozinha. Já virou uma mocinha. Ah, olha aqui, gente. Então, já lava banheiro, já arruma a cozinha, já faz bastante coisa aqui dentro de casa. Também precisa ser mais fácil. É, ficou fácil também, né, minha filha? Fogão tava limpinho. Fogão, gente, já não gosta de limpar muito, não. Quem se identifica? Não, não é que eu não gosto de limpar, não, só não sei limpar direitinho. Sempre que eu limpo, eu sempre falo, tem gordura ainda. Quem se identifica, põe a mão aqui. E aí, ó, já ia botar a mão aqui. E deixa eu falar com vocês, a minha sala ficou limpinha. Eu tô achando esse cantinho aqui tão apagadinho, mas eu vou deixar assim mesmo. Gente, a minha sala é um dos cômodos que, tipo assim, eu gosto, porque é fácil pra limpar, igual só foi tirar o pó de quase tudo que eu tenho aqui, mas... sei lá, gente, eu acho que falta algo aqui, sabe? Um verdinho naquele canto, mas toda planta que eu coloco aqui acaba morrendo. Fico meio confusa, sabe? E essa manta aqui também, ela é mais pra inverno, porque a gente senta ali e faz um calor danado, aí daqui a pouco o sol já começa a bater aqui. Tapete é algo que eu desapeguei, mas às vezes eu sinto falta, então a minha sala é um ponto de interrogação na minha cabeça, sabe? Mas o importante é que ela tá limpinha. E deixa eu mostrar pra vocês uma novidade aqui da minha sala. Tá vendo aquele difusor ali? Gente, esse difusor aqui, ele é incrível. Deixa eu mostrar ele de pertinho pra vocês. Eu peguei ali pra poder mostrar pra vocês. Eu acho, tenho quase certeza, porque agora eu já joguei a embalagem fora, que a marca dele é Glad. E é essa pecinha aqui, né? Que você aperta aqui em cima para poder abrir e vem duas pilhas que já acompanham o produto e você programa, sabe, a hora que ele vai espirrar assim um pouquinho do perfume em casa. Eu comprei esse aqui de lavanda e vanilha, mas eu não curti muito o cheiro não, tá? Inclusive a Joana me deu uma dica de um que ela usa muito lá na casa dela que eu gostei, mas é porque esse daqui já acompanhou o produto, então eu resolvi deixar esse aqui mesmo. Eu não sei se vai dar pra ver, mas aqui, por exemplo, ó, você pode desligar. Pode colocar ele para poder espirrar de 36 em 36 minutos, ou 18 ou 9. Eu coloco 36. Eu coloco 36, gente, porque já deixa assim a casa com perfume bom.
Vocês sabem, né, que eu amo uma casa cheirosa, tô sempre espirrando perfume, tendo difusores espalhados pela casa, e agora eu coloquei isso daqui, mas confesso pra vocês que eu já tô doida já pra aquele cheirinho ali acabar, pra eu poder colocar outro, porque eu não agradei muito desse cheirinho, não. Não posso falar pra vocês a durabilidade que fica ali, porque, né, comprei há pouco tempo, mas a Joana disse, né, que é a minha manicure, que ela coloca na casa dela no 36 minutos e dura quase um mês, então eu acho que vale a pena, né? 5 e pouquinho da tarde, ainda tem bastante sol, olha, gente, mas já já vou trocar de roupa pra ir fazer minha caminhada. Dei um banho nas plantas que fica aqui fora, porque tá bem quente, coloquei roupa ali no varal também. E deixa eu contar uma novidade pra vocês, tá vendo esse muro feio aqui enfeiando a minha área? Então, Carol já fez um projeto aqui adicionando uma textura, não pôde vir piso por conta da quantidade de revestimento, né, que já tem aqui entre a área gourmet e a lavanderia, e creio que vai dar certo, gente. Agora eu só preciso esperar passar um pouco, sabe, esse lance de pandemia, porque eu vou ter que chamar alguns profissionais pra poder vir aqui arrumar esse muro. E também o Zé, que é pedreiro, que eu acho que vou precisar de pedreiro aqui também, ele tá ocupado em obra. E às vezes eu faço questão do Zé, sabe, porque é uma pessoa de confiança, que se eu precisar sair ele pode ficar aqui. Então agora é uma questão de tempo a gente arrumar esse muro que tá muito feio. Vou aparecer aqui descabelada mesmo, bem vermelha, olha. Gente, isso daqui também é por conta da atividade física, tá? Porque eu esperei o sol baixar bem pra poder ir. Agora, se tem uma coisa que eu adoro de fazer atividade assim ao ar livre, é que eu não tenho que ficar me arrumando toda pra poder ir pra uma academia, por exemplo. Pra vocês terem ideia, eu tô até com a mão preta aqui. E a roupa que eu fui, coloquei só uma blusa aqui, porque aquela é muito quente, o short mesmo que eu tava, peguei uma meia ali do marido, aí coloquei com tênis, gente, que não tinha nada a ver. Maduzinha fez aqui um café, gente, pro pai dela tomar, que o pai dela acabou de chegar. E aí, amor, já tomou o café da Maduzinha? Ainda não. Ainda não, né? Mas ela falou que tá forte. Ih, rapaz, experimenta aí. Papai gosta de café mais fraco. Eu senti o cheiro um pouquinho mais forte, entendeu? Tá caindo um ralo aqui, né? Tá caindo. Vamos ver. É um chafé? Ou é um levanta defunto? Eu perguntei se a quantidade do negócio tava boa, se for que tava. Chafé, tá? Chafé? É. Ah, depois é porque já ficou um tempinho sem fazer. E ela comprou esse café aqui, que é um café coreano, né, Maria Eduarda? Mas aqui tá café americano, minha filha. Tá escrito americano aqui, mas ó. Mas o negócio é... Vamos fingir que é coreano. Tá, ela vai fingir que é coreano aqui... só porque tá não, o Jungkook aqui, não, ó. Não, mas aqui tá escrito em coreano aqui, ah, é? Ó. Aqui atrás também. Ah, então tá. E ele é pra tomar gelado, né, Maria Eduarda? Abre aí pra gente ver como é que funciona. Até eu que não curto muito café, vou querer experimentar. Não sei como que funciona, que outro dia eu fui tentar abrir só pra ver como que é dentro. Ah, mas deve ter alguma coisa explicando aí como é que abre, não? Pega ali uma xícara pra mamãe que eu vou querer tomar um pouquinho. Não tem nenhum lacre aí do lado, não? Não, meu pai tinha... Mô, ela comprou só por causa da embalagem. Então, se você danificar a embalagem... Então, não vai ter jeito, não, é? Ah, abriu, ó. E aí, bota um pouquinho aqui pra eu poder sentir o gosto desse café que a gente não sabe se é americano. Hoje eu também comi, né, o pêpero. Ah, ela comeu isso aqui também, que é aquele biscoitinho. Isso aqui tem gosto de quê, Duda? Ah, eu já comi já uma vez. Sabe aquele biscoitinho... Como fala? Mas é gelado mesmo? É, ué. Deixa eu ver o gosto que isso tem. Biscoito palitinho salgado que vende. Então, é tipo um assim com um negocinho, com um recheio de óleo. Só que é um chocolate branco com um negocinho que parece óleo. Ai, eu não gostei. Não gostou? Mas é porque eu não gosto de café. Mas tem gosto de café comum, olha só. Maria Eduarda, isso aí deve ter que misturar com leite e gelo, não? Eu vou ser sincera. Não sei, não. É, prova. Mô, é um café frio. Mas tem informação. Sabe por quê, Duda? Eu já vi orientais tomar café com leite. Eu já vi orientais tomar café com leite e colocar gelo. É vegetal, agora que eu vi. É, mas eu não gostei, não. Sem contar que ele deixa um sabor residual, assim... De remédio, né? De remédio, isso. Ainda bem que a embalagem é bonitinha, né? Não gostei, não. Também, a gente tava indo porque o Vitor correu pra pegar a xícara e tomou o café dele. Não. E pode aí? Jogar fora? Não, não joga fora, não. Mas sabe como é que eu vou experimentar ele? Não, minha filha. Depois então eu vou servir ele com leite e gelo. Tampa ele ali que eu vou servir ele igual os então orientais. Tem que parar no açúcar, né? Não, eu não tomo café com açúcar, depois eu vou servir ele com leite e gelo. É, guarda. Resumindo, não tá aprovado. Não tá aprovado esse café. Vim pedir você pra avaliar o vídeo, que é importante. Vou ficando por aqui. Beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.